a Boris, come io nel Corano San Giuseppe, patrono dos operários, obtente-nos a graça de trabalhar com espírito de penitência para expiar nossos numerosos pecados, de trabalhar com consciência, como o dever acima das nossas inclinações, de trabalhar com reconhecimento e alegria, julgando a honra, empregar e desenvolver pelo trabalho os dons recebidos de Deus, sem nunca recuar perante o cansaço e as dificuldades, de trabalhar sobretudo com pureza de intenção e com desapego de nós mesmos. Em vossa misericórdia, olhai também pelos desempregados, para que todos possamos adquirir o pão de cada dia e o sustento digno de nossas famílias. São José, patrono dos operários, dai a todos trabalho digno e o pão de cada dia. Despertai novas alternativas para garantir a vida. Dai a todos trabalho digno e o pão de cada dia. Velai pelos trabalhadores da nossa cidade. Dai a todos trabalho digno e o pão de cada dia. Reconfortai os desanimados pelo cansaço. Dai a todos trabalho digno e o pão de cada dia. Promovei a amizade no ambiente de trabalho. Dai a todos trabalho digno e o pão de cada dia. Concedei trabalho aos desempregados. Dai a todos trabalho digno e o pão de cada dia. Lembrai-vos, ao puríssimo esposo da Virgem Maria e Santo Operário de Nazaré, ó meu amável protetor São José, de que nunca se ouviu dizer que ficasse sem consolo quem invoca a vossa proteção e solicita o vosso apoio. Cheio desta confiança, apresento-me diante de vós e animado de fervor e me recomendo a vós. Não desprezeis minha súplica, ó Pai amantíssimo Redentor, mas dignai-me